Olá, amigos da TVL, está começando Meia Hora Esportiva. São 30 minutos de esporte a partir de agora, com entrevistas, com informações sobre o futebol e outras modalidades esportivas. Neste domingo, o metropolitano esteve no Estádio do Café, região norte do estado do Paraná, no terceiro jogo da equipe pelo Campeonato Brasileiro da Série D. E acabou derrotado. Foi a primeira derrota da equipe de Abel Braga neste campeonato nacional. Metropolitano venceu o Botafogo 2 a 1 um fora de casa, empatou em casa com o Lajadense e depois de uma pausa por conta da Copa das Confederações, a equipe voltou a campo e, neste domingo, com o propósito de se defender, de sustentar o placar de igualdade, acabou não segurando o Londrina, que foi agressivo, principalmente no segundo tempo, e o Metropolitano não conseguiu conter esta velocidade. Do Londrina e acabou tomando o gol exatamente aos 40 minutos do segundo tempo, numa falta de atenção na cobrança do lateral. O lateral esquerdo, Augusto Ramos, fez o cruzamento e o Baiano se antecipou a zaga de cabeça, fez o gol. O Londrina foi mais ofensivo, criou mais oportunidades. O metropolitano se postou defensivamente, tentou segurar, como dissemos, o resultado de igualdade, não conseguiu e no final. Foram três pontos com a vitória para o Londrina Metropolitano que iniciou a rodada em primeiro, acabou terminando em terceiro e o Londrina é o novo líder deste grupo oito. No programa de hoje a presença do Sérgio Carneiro, Serjão técnico de basquetebol, já foi atleta. Ele vem falar sobre o basquetebol masculino de Blumenau, que se prepara para uma série de competições, entre elas os jogos abertos de Santa Catarina. Seu João, muito obrigado por ter aceito o nosso convite e participar aqui do Meia Hora. Eu que agradeço, irmão. obrigado pela oportunidade de estar falando de basquete e de esporte de uma maneira geral. Bom, você marcou ou marca a época aqui no basquete do de Bilbao, desde os bons tempos de Ipiranga, né? Sim, é verdade. A gente teve uma geração muito, muito boa ali, muito vitoriosa, né? A gente foi tetracampeão dos Jogos Abertos, bicampeão estadual, uma geração muito boa com Camargo, Iberê, é, Toninho, Rodolfo. Gersi, Chicão... É até complicado falar porque a gente acaba esquecendo de alguém, mas foi sempre rivalizando muito com o Joinville. Depois, na sequência, perdemos alguns campeonatos para eles de pouca diferença ali. E foi uma época muito boa, né? Eu tive minha carreira interrompida precocemente por causa da contusão, mas... É, até os 28 para 29 anos a gente foi muito feliz ali no Ipiranga e, e, e marcou realmente história no basquete do Estado, foi uma geração muito, muito vitoriosa. É esse processo todo do basquete do Ipiranga, do basquete do Blumenau, animado pelo saudoso Romeu Giorgi, né? É verdade, é verdade. Agora a gente está muito contente de estar tá também é, com o Marcelo Giorgi de novo junto, né? É, isso aí faz parte da história do basquete do blumenau, a presença da família deles, da, das empresas deles, tudo que envolve isso aí. E o senhor Romeu era uma, uma amante do basquete, né? uma benegada, uma pessoa que fez muito pelo, pela modalidade. E a todos nós que estamos aqui na cidade ainda hoje em dia, Camargo, Iberê, eu, a gente também deve muito a esse período dele, porque conseguiu manter a gente aqui e fazer com que a gente se tornasse blumenauense de coração, com as nossas famílias aqui, esposa, filhos, todos aqui com a família blumenauense e seguindo com a nossa vida profissional aqui. Agora, Sergião, além, é claro, desse trabalho no basquete e aí destaca-se a tua presença como jogador, agora e já há um bom tempo como técnico, já revelou alguns atletas e talvez o principal deles o Thiago, que passou lá na, na base, né, começou contigo. Sem dúvida, sem dúvida, o é orgulho não só para mim, para para Blumenau, mas para o Brasil todo, né? Um, é um atleta que tá tem é, começou na NBA agora praticamente, embora já tem uma carreira vitoriosa na, no basquete espanhol. Mas está com uma ascensão muito grande na NBA, acabou de renovar por mais quatro anos com um dos três melhores times da NBA, que é o San Antonio Spurs, e tem muito a crescer ainda dentro da NBA. Ele é um batalhador, ele está sempre se cobrando muito, buscando outras metas, e sem dúvida essa final aí foi só o começo do que ele vai fazer. Eu tenho certeza que ele vai crescer muito ainda. Sérgio, além do trabalho que é feito, no basquete masculino, para colocar a equipe em atividade, seja agora na Copa Santa Catarina, vocês jogaram no final de semana, né? Jogamos no final de semana agora, metade da etapa da região litoral aqui, né, com uh, Joinville, Camboriú e Brusque, e ficamos em primeiro lugar. A equipe ainda sem o Probs, que foi o principal reforço que a gente trouxe para a temporada, ele está se condicionando ainda. Teve lá junto com o time, né? É, ajudando e incentivando e orientando também, porque ele é um jogador muito experiente, tem uma passagem para seleção brasileira, para os melhores clubes do Brasil, e foi bem importante a presença dele lá, mas com um time bem jovem que a gente tem, caseiro, conseguimos vencer as principais forças do estado lá nesse final de semana. Ganharam o torneio. Ganhamos o torneio, ganhamos o apertado de Brusque, Sim. que hoje é o nosso maior adversário, de 78 a 74, mas... Mas ganhamos, né? o que importa é que é uma segunda-feira mais feliz. Né? Pois é, nessa retomada, nessa nova proposta do basquete masculino, quem é que, que vocês estão repatriando para a cidade? Bom, a gente, a nossa base, praticamente já que está há três anos aí, sendo segundo, terceiro do estádio dos Jogos Abertos, é toda formada aqui. A gente tem o André, o Lazares, o. o... O Fabrício, né, o Antônio, o Rafael, são todos atletas formados aqui em Blumenau e que estão aqui com a gente. E outros que subiram do nosso juvenil, que tá, sempre vem sendo campeão, vice-campeão do estado e, e estão subindo. Agora a gente conseguiu trazer como principal reforço, por enquanto, o, o Ricardo, o Ricardo Probst, que é um atleta que também foi revelado aqui, uma geração é, anterior à do Splitter, bem, bem anterior, umas três, quatro gerações anteriores à do Splitter. Tem passagem pelos principais clubes do Brasil, né? seleção brasileira. E está voltando para o Blumenau, jogou a Liga Nacional no passado por Joinville. E está voltando agora para cá para ajudar nesse projeto, ajudar com mídia também, trazendo mais patrocinadores e a experiência dele. A gente está praticamente certo com o Luiz, sempre, que é um atleta nosso de 20 anos, que está na Metodista de São Paulo, também seleção brasileira juvenil. Estamos tentando trazer. O Vinícius também, que é um ex-atleta nosso, armador de Mogi. É, a gente não conseguiu acertar, porque parece que ele está indo para... Para Sorocaba São José, não sei se está acertando, mas a gente ainda está com a perspectiva de trazer ele, pelo menos, para os Jogos Abertos. E, por enquanto, a gente vai ficar vai ficar por aí. A gente está tentando parceiros, está bem difícil ainda, né? embora as coisas estejam acontecendo, está melhorando, mas a gente ainda está na busca de, de, dos recursos financeiros, porque não é fácil, é difícil, a gente sabe que é. E. Assim que a gente tiver isso tudo estruturado, a gente pode pensar, de repente, mais um nome. Mas sempre pensando em priorizar quem já foi daqui, quem é, saiu e, e, e pode voltar. Sergião, em termos de calendário, depois da Copa Santa Catarina, tem o que? O estadual, a intenção é participar também da Copa Brasil? É, da Copa Brasil, é janeiro, fevereiro a Copa Brasil. Mas antes disso, a gente tem é, o Sul Brasileiro de Clubes, que parece que vai ser realizado em Maringá. A gente tem interesse em participar, porque é uma competição forte, com os dois melhores times do Paraná, de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul. É, é, os Jogos Abertos, que é uma competição importante para a gente, o Estadual Catarinense, que parece que esse ano vão ter mais equipes, e nosso objetivo principal, que é os Jogos Abertos. A gente está muito focado em tentar recuperar o título do, do basquete aqui, lógico, geral também. Muito importante para o Blumenau, dentro de casa, ganhar o geral. E o Galdino, o Cláudio, o pessoal da fundação, está fazendo um esforço muito grande para retomar o geral. E nós, em parceria com isso, tentando colaborar com a nossa parte do basquete, que já não, já não é campeão é, desde os Jogos Abertos de Timbó e é, Pomerode Indaial, lá que foi aquela, aquela tríplice. De municípios que, que sediou ali A gente ganhou os Jogos Abertos Foi campeão do basquete no último ano A gente quer retomar esse título aqui dentro de casa Que para o projeto todo ia ser muito importante é, Eu tenho dito aqui para quem participa do programa uh, Dependendo uh, da modalidade Que o fato de Blumenau sediar os Jogos Abertos Cabe a responsabilidade de organizar bem o evento Mas cada modalidade Até pelo histórico de Blumenau E o basquete não deixa uh, nem um pouco a desejar Faz parte das conquistas dos Jogos Abertos por Blumenau tem que fazer valer o mando de campo nessa região, né? Porque vem aqui daqui a pouco Brusque para fazer a festa, o é. Joinville não fica nada agradável. É verdade, é verdade. Não é nada impossível de acontecer, porque são ótimas equipes, excelentes equipes, Joinville com time de Liga Nacional, Brusque muito forte, a equipe de Brusque, uma equipe muito muito bem organizado também, mas a gente está trabalhando para que não tenha surpresa, que consiga vir aqui dentro de casa e, e ganhar o título que é o nosso principal objetivo esse ano. A gente não esconde isso. Lógico que depois a gente tem a Copa Brasil em janeiro e fevereiro, né, que é uma seletiva para a Liga Nacional, mas é, todo esse trabalho está sendo feito voltado para recuperar os jogos abertos, o título do basquete aqui dentro. Bom, e o trabalho de preparação, porque é preciso treinar, né? Não basta apenas disputar a competição e são várias as competições. Dentro Sim. desse calendário desse ano, pelo menos. O trabalho é feito lá mesmo no ginásio do Galegão, como é que é? é? A gente treina três vezes por semana no Galegão, por enquanto, e duas vezes a gente está usando o ginásio do Bom Jesus, porque a gente já tem uma academia do colégio e está aproveitando uma hora de academia para depois ir para a quadra e fazer o trabalho com os atletas. Mas Mais para frente a gente vai continuar usando a academia, mas vai usar mais o Galegão, porque é uma quadra mais apropriada. A gente, é, o Galegão deve sofrer uma pequena reforma ali no piso, né? a gente vai ficar algum tempo sem o Galegão, por isso a gente também vai, vai usar o ginásio do Bom Jesus nesse período ali, e eu estou muito satisfeito com o trabalho. O grupo é muito novo, é uma, a maioria tem 22, 23 anos, é um, um grupo muito jovem que está trabalhando, né? a exceção é lógico é o Ricardo, que já é o mais experiente que está vindo, mas está é, vindo e está somando muito com qualidade técnica e com experiência também. E eu, a cada, cada competição, cada partida, a gente está vendo o grupo mais é, mais encaixado, mais motivado, defendendo melhor, atacando com mais fluência. É lógico que essa barreira contra a Brusque a gente conseguiu quebrar agora, estava né? muito tempo sempre perdendo de pouco, Dentro de pouco então acho que a gente essa vitória foi importante lá dentro da casa deles que e até sem o Ricardo jogando para os garotos verem que realmente se eles fizerem o que a gente está tá, tá botando dentro da quadra está planejando as coisas podem acontecer como aconteceram nesse final de semana agora em relação à base é feito um trabalho constante de motivação de, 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 de lapidar talentos descobrir talentos tem gente em Blumenau que gosta dessa modalidade do basquete procura quem organiza o basquete para daqui a pouco seguir os passos do Thiago por exemplo tem tem viu? a gente a gente tem seis polos de, de iniciação ao basquete, escolinhas de basquetebol, e Blumenau já há três, quatro anos é a única equipe do estado que participa em todas as categorias. Nós participamos desde o sub-12 até o adulto, em todas. Então a gente já tem, lógico que o Tiago é o maior nome, mas a gente tem mais de 15 garotos já em seleções brasileiras de base. Bom, parcerias, né? há pouco tu falasse da necessidade do apoio, é preciso em tudo para se manter vivo o esporte, e o apoio, né? a parceria com empresas, Iniciativa privada, até o poder público. Né? Uh, esses dias o basquete firmou uma parceria, inclusive com o Metropolitano. Como é que foi firmado esse acordo? Sim, o Metropolitano, é, a gente tem a PAB, que é a Associação de Pais e Amigos do Basquete, que é o clube onde os atletas são filiados e representa é, Blumenau na, na Federação Catarinense. E o Metropolitano agora veio se juntar a gente, né, é um reforço de peso, porque são, são pessoas muito sérias e, e grandes empresários que estão junto também, e juntar essa marca do Metropolitano ao projeto do basquete, o que sem dúvida eu acredito que vai ser muito bom para os dois. A gente diversificar um pouco o público do basquete e do futebol, trazer é, outras pessoas e, principalmente, a seriedade das pessoas que estão lá dentro, né, do, do Metropolitano já tocando esse tempo todo. E, lógico, o resgate da família Georgi para a gente do basquete, que viveu como jogador, que conhece a história, é muito importante também. Então, isso tudo está criando uma, uma energia muito positiva para a modalidade e boas coisas estão acontecendo. Sérgio, eu te agradeço pela visita aqui no Meia Hora, né, para falar um pouquinho do nosso basquetebol eu imagino que até o Campeonato Estadual, o Sul Brasileiro, daqui a pouco os Jogos Abertos, a gente se reencontre, quem sabe venha também os seus atletas, para que nós possamos fortalecer, colocar de volta o basquete no seu devido lugar, né? Está ótimo, seria um prazer para mim, eu agradeço muito pelo convite, é muito importante essa, a gente poder falar do que está acontecendo e parabéns, boa sorte para você no programa aqui, que a gente já acompanha e sabe do sucesso que está fazendo que seja cada vez maior, não só aqui, mas em tudo na tua vida. Ok, muito obrigado ao Sérgio Carneiro, o Sérgio, que é técnico de basquetebol, já foi atleta, Representando o Blumenau, seja nos jogos em nível de estado, em nível nacional, conquistando títulos importantes e agora nesse processo, na condição de técnico, também projetando, trabalhando para fortalecer o basquetebol masculino em Blumenau e no estado de Santa Catarina. No final de semana aconteceu mais uma rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol. Nós vivenciamos a sexta rodada do Campeonato Nacional e na rodada realizada, né, algumas surpresas, jogos com muitos gols, outros nem tanto. Vamos conferir aí na tela a tabela do Campeonato Brasileiro em que tivemos a realização de mais uma rodada. Flamengo 2, Curitiba também 2, Moreno perdeu um pênalti neste jogo. Atlético 1, Grêmio também 1, marcou a estreia do técnico Renato Gaúcho no Grêmio. Náutico 1, Ponte Preta 3, Portuguesa 1, Cruzeiro 1, Internacional 5, Vasco da Gama 3. Foram 8, 8 gols no jogo disputado no Centenário em Caxias do Sul. O técnico Paulo Autori do Vasco está muito próximo de acertar com o São Paulo. Bahia 0, Corinthians 2. O Pato marcou os 2. São Paulo 0, Santos 2. Goiás 1, um. Vitória 0. Botafogo 1, um. Fluminense 0. Atlético Mineiro 3, Criciúma 2. E olha que o Atlético Mineiro poupou alguns de seus principais jogadores, porque tem jogo importante no meio de semana pela taça Libertadores de América, no jogo de volta contra o New Osboy, lá na Argentina, em Rosário deu o News, 2 a 0. Olha a classificação aí do brasileiro. Botafogo 13. Curitiba 2, Vitória 10, Botafogo 13, Curitiba 2, 12 melhor dizendo, não sei de onde que eu estou tirando 2, mas 12 pontos tem o Curitiba, que era o líder até a rodada anterior. Vitória 10, portanto é o terceiro colocada Fluminense tem 9. É, entra a turma que está em quarto lugar, Cruzeiro 9, Internacional 9, Corinthians 9, Grêmio também 9, São Paulo tem oito, Santos, oito pontos conquistados. O Bahia tem oito, Goiás também com oito. Na sequência, o Atlético Mineiro Vasco da Gama e a Portuguesa com sete. A Ponte Preta, o Criciúma. E o Flamengo estão com seis. O Atlético do Paraná também seis. O Náutico tem quatro. Pela situação de momento, estão na zona de rebaixamento hoje. Criciúma, Flamengo, Atlético do Paraná. E o Náutico. Rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol de número 6. Então, com os resultados do final de semana, a situação da classificação atual. E no próximo final de semana, teremos a realização da sétima rodada: Campeonato Brasileiro da Série B. Atenção aí para os jogos, onde os catarinenses estão cada vez melhor. América Mineiro do Andrei, 2, Paraná Clube também 2, Asa 0, Chapecoense 2, Joinville 2, Esporte 3. O Lima fez os dois gols do Joinville e passa a ser o maior artilheiro da história do Jack. 132 gols, ultrapassou a marca que era do Nardella com 130. ABC 0, Atlético de Goiás 1, um. Palmeiras 4, Oeste 0, San Caetano 0, Havaí 0, Figueirense 3, Boa Esporte 0 e Casa 1, um. Ceará 0. O campeonato brasileiro da Série B. Tem na liderança a equipe da Chapecoense, cada vez mais líder, o time do Gilmar Dalpoço, 19 pontos. Em segundo, o Joinville tem 15, o Palmeiras tem 15, o Figueirense 13, são os quatro melhores. América Mineiro 13, o Esporte tem 12, Paraná Clube 11, Casa Bragantino e Atlético de Goiás com 10 pontos. Na sequência, virando a página da competição, vai aparecer o Havaí, lá em 13o, com sete pontos apenas conquistados até aqui no Campeonato Brasileiro. Campeonato brasileiro da Série B, que tem rodada já começando amanhã, terça-feira, e depois segue adiante com jogos na sexta e no sábado. O Blumenau Esporte Clube está de volta, vai disputar. A divisão de acesso, que é a terceira divisão a partir do mês que vem. Hoje, pela manhã, no canto do Rio, parte do elenco foi apresentado. O repórter aqui da TVL, Jean Volpato, acompanhou a volta do Beck, a apresentação do elenco que começa os trabalhos visando a Série eh, C, no caso a terceira divisão do futebol de Santa Catarina. É você, Jean. A direção do Blumenau Esporte Clube apresentou o um novo time. A equipe é formada por 25 jogadores, 20 de fora do município. A apresentação ocorreu no Canto do Rio, no bairro Progresso, um dos locais onde serão realizados os treinamentos da equipe. De acordo com Corsini, presidente do BEC, o objetivo principal da direção é levar o clube para a elite do futebol catarinense. Nós levamos o nome da nossa cidade, temos uma identificação, uma história muito grande e que agora a gente. Procura representar bem e levar o Blumenau de novo à elite do futebol catarinense. Os jogadores, o que a gente procurou passar para eles é a responsabilidade de estar nesse retorno, nesse projeto de ressurgimento do Blumenau. Então eles têm que honrar essa camisa, porque a nossa diretoria está trabalhando, se empenhando em dar as melhores condições para eles. Como foi falado, o Lumenal hoje é um clube que está na terceira divisão, mas com certeza é um clube de primeira divisão. O Beck disputa a terceira divisão do Campeonato Catarinense. De acordo com o técnico do time, os jogadores são experientes e vêm com o objetivo claro de brigar para o acesso da segunda divisão no ano que vem. Todo início é difícil, né? Ainda mais uma equipe começa do zero, é, reiniciando a atividade depois de muitos anos. Então essa primeira semana ainda vai ser de, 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 de muito trabalho externo. Mas nós já vamos começar o trabalho também dentro do campo, o professor Clauter já está aqui. É, e vai começar um trabalho físico de recondicionamento para alguns que estavam jogando até pouco tempo e de condicionamento físico para outros que estavam parados há mais tempo. Onde é que serão os treinamentos do grupo? Os treinos serão aqui no canto do rio, a nossa base, a moradia, a residência dos atletas é aqui perto, a academia é aqui perto, é, mas teremos mais dois campos aí, dois a três campos na cidade, que é o Grêmio da Itopavazinha, e estamos buscando outros também. A partir de agora começa a fase de treinamentos do time. O primeiro jogo já está marcado para o dia 3 de agosto, no SESI, contra o Internacional de Lages. Com boas expectativas, os jogadores anunciam que a cidade pode esperar bons resultados da equipe. É uma expectativa boa, né? Esperava por isso. Eu fiquei sabendo que o Beck é um time grande aqui na cidade, é bem falado. É Antes de. Antes de não está no, no, no. ainda. É, para colocar na terceira, já tinha os torcedores já, já vinha, já estava fazendo manifestação, fez passeata eu fiquei sabendo, então eu gostei muito, então estou muito confiante para vir, para vir para subir esse time aí, se Deus quiser, pelo amor de Deus. Olha, o projeto é bom, o projeto é bom, o, o nome é tradicional, né, o, o clube é tradicional. E a perspectiva é trabalhar passo a passo, né? Vamos focar nesses, vamos dizer, três semanas que a gente, nós temos para... Para treinar, conquistar os primeiros três pontos para dar confiança e depois ir rumo ao título, como foi dito ali na, na reunião. Nós não viemos aqui para passear ou para brincar, viemos aqui para colocar o Blumenau na segunda divisão, que é o que mais importa nesse momento. Qual mensagem então os jogadores podem deixar para a cidade, para os torcedores do BEC, que já vem de história, né? Olha, apoiem, porque vamos fazer o nosso melhor. Vamos dar o nosso melhor, vamos deixar é, o nosso suor ali dentro e vamos lutar. É, cada palmo do campo nós vamos lutar para que o, o Blumenau volte a ser grande. Está aí de volta, portanto, o projeto Blumenau Esporte Clube. Grupo, parte do grupo foi apresentado na manhã de hoje lá no Canto do Rio. O Jean Volpato, repórter da TVL, acompanhou essa apresentação. A animadora proposta do presidente Eduardo Corsini, do técnico Giovanni Nunes, do grupo que chega para iniciar os trabalhos, devem chegar outros jogadores para compor o elenco, fechar um grupo de 25 jogadores que vai representar Blumenau, vestir a camisa do Beck, né, acabar com essa saudade. Dessa torcida que está órfão do banal Esporte Clube, a partir do dia 3, um sábado, quando o Beck vai estrear na Divisão de Acesso, a terceira divisão do futebol de Santa Catarina, no estádio do SESI, diante do Internacional de Lages. Eu recebo a partir de agora, no Meia Hora Esportiva, Vanderlei de Oliveira. Ele é técnico de Karatê, trabalha na Fundação Municipal de Desportos, há muito tempo está. Lidando com as artes marciais, em especial o karatê. E nesse final de semana, Vanderlei, uh, o grupo realizou a Copa Karatê lá no Ipiranga. Me fala um pouquinho. Primeiro, obrigado por ter aceito o convite e estar aqui no Meia Hora Esportiva. Boa tarde, muito obrigado pelo convite também. E nesse final de semana nós tivemos a terceira Copa Corrêa de Karatê, que é um evento que a gente, com o nosso patrocinador, é, realiza anualmente. E foi um sucesso, tivemos 347 participantes das categorias de base de Blumenau e alunos que também participam de eventos como o Campeonato Brasileiro, que participaram do evento na idade de até 16 anos, né? Agora é uma turma, né? 347. E... Meninos e meninas. Meninos e meninas de 3 ah. a 16 anos. Pois é, e aí subdividido em categorias, né? Isso. São de a gente divide por são duas modalidades o Catar e o Comitê. né? A apresentação de essa luta imaginária que seria o Catar e o Comitê que seria a luta mesmo. Então, a gente divide por três e quatro anos, cinco e seis, sete anos a cada dois anos e também pela faixa, faixa branca. Como são novinhos, a gente sempre valoriza muito essa iniciação nossa, que é o nosso forte da equipe do Renal, né? Então, a gente trabalha com só faixas brancas competindo entre eles, só faixinhas azuis, só amarelas, para eles terem uma, um incentivo, que a ideia do, do evento não é o, a busca do talento, mas... A alegria das crianças, eles têm que se divertir, eles têm que sair de lá muito felizes. Esse é o nosso objetivo. Agora, eu imagino que seja uma prática que desenvolve, né, essa, como dissemos, a arte marcial, eh, visa competições também, alguns vão certo. querer seguir adiante, e outros uh, é para um aprendizado também, uma autodefesa, ou não? É, né, a gente tem algumas definições nossas lá da equipe. Né? Até 12 anos a gente trabalha com a iniciação desportiva, de na parte lúdica mesmo, eles brincando, eles se divertindo. Não. A ideia é eu aprender o karatê de uma forma esportiva sem objetivo de, de resultado, enfim, mas com participações, com uma experiência também. A partir dali a gente começa a treinar um pouquinho mais eles para o né, eventos mais importantes, mas sempre buscando inclusão. Então, como tu falou agora, claro que o karatê é uma arte marcial, eles vão aprender a se defender, vão aprender uma, uma disciplina que é o mais importante para nós a disciplina, o respeito que o karatê traz, essa origem oriental japonesa, né? E com o tempo aprender a, a, a de se destacando para a equipe principal. Ah, o aprendizado do karatê é mais na técnica, né? Sim, sim. A ideia do karatê não é o. que É, é bom assim, deixar bem claro que é uma arte marcial de, de defesa, pronto. Então, ela foi criada com o objetivo de uma autodefesa, de se defender mesmo. Mas hoje. É, ele, ele, ele busca no treinamento do cara ter muito o controle. Então não existe o, o, a, o contato, existe o semi-contato, seja um golpe muito controlado. Esse é o objetivo da, da modalidade. Né? Agora quem pratica tem uma influência da família, do professor, na escola ou descobre por si próprio essa, esse é uma vocação? Como é que é? Como é que se desperta o menino, a menina? Para, para ingressar no, e praticar o karatê. Bom, hoje nós temos dentro do de municipal 28 28 locais que têm aulas de karatê 15, entre 15 escolas do município. Né? Então a gente faz o convite na escola, com, agradando, enfim, é uma conquista do aluno. Não dá para hoje em dia com,